Família, hoje eu fui em Ribeirão das Neves conhecer esse cara fera, artista plástico, criador de conteúdo, nosso amigo Rodrigo Galo, da Full Metal Concept. E eu vou pedir ajuda a vocês, a família que se faz e que não paga. Ajuda esse canal a crescer, porque o cara realmente é top. E eu te convido também a embarcar nessa magia de você reciclar e criar coisas maravilhosas, tá? Então, se você quer ver um trabalho de excelência, que poucas pessoas fazem, né? E eu tô falando isso no mundo. Vou te apresentar esse cara incrível e de verdade, gente. Eu saí daqui muito feliz de conhecer mais um brasileiro, aquele cara que a gente sempre fala o seguinte: tem que ser estudado pela NASA, porque o cara realmente tem uma mente brilhante, tá? Vamos pra cima. Olha que entrevista top eu fiz com o nosso amigo Rodrigo Galo, da Full Metal Concept. Fala aí, pessoal, tudo bem com vocês? Sou o Flávio, o canal que se faz é que não paga, ela não é que se faz, é que se faz pela estrada. Tava em BH, eu não ia deixar de passar aqui em Ribeirão das Neves, conhecer esse cara aqui. Pra mim, um artista plástico, um cara que merece o nosso respeito, o nosso carinho. Então, família, já vou te pedir um favor, vai seguir, né, o canal dele no YouTube, ele vai falar o nome e também o Instagram dele, porque essas obras de arte aqui, brasileiro, reciclagem, ajuda a natureza e faz com muito amor. Rodrigão, se apresenta pro pessoal aí, fica à vontade. Bom, eu tenho 32 anos, moro aqui em Ribeirão das Neves, Minas Gerais. Trabalho com construção de artes com metais desde 2013. Sou muito feliz com o que eu faço e eu quero convidar você a conhecer meus trabalhos no meu Instagram. Eu tenho mais de 300 peças já construídas. Tudo nessa pegada, feito com metal, desde miniaturas até grandes esculturas. Top, gente, eu vou colocar aí do lado. É muita coisa, tá? E eu quero te chamar a atenção para uma coisa importante. Você que é empresário, você que tem casa, que ama esse tipo de trabalho, faz contato com o Instagram dele, né? Eu vou deixar o telefone na descrição, o WhatsApp dele, o telefone. Cara, vale a pena, é um trabalho de excelência. Olha o destaque que deu nessa parede aqui, gente. E vocês não sabem, né? Tem uma luz de LED aqui. Eu vou ver se eu acho a imagem do Instagram dele e vou colocar. Meu amigo Rodrigão, deixa eu te fazer uma pergunta aqui. É, além de ajudar, né, o meio ambiente, pô, você faz reciclagem, né? Geralmente, qual é o material que você recicla mais para ajudar aí a natureza, né, que fica bem legal para você fazer esse trabalho em inglês? É, não existe uma regra de qual material ser usado. Eu vou muito de ferro velho, oficina de carro, de moto. Eu vejo lá a peça descartada, você já imagina algo para ela. E você vai coletando e uma hora vai ser usada. Tal peça em tal obra. E aí sempre vai ter ali uma vida nova a diversos produtos e limpando assim, né, o meio ambiente e aproveitando de uma forma muito boa, fazendo esses grandes trabalhos. Lindo, perfeito. Gente, brasileiro tem que ser estudado, né? Cara, isso é muito top. Deixa eu te fazer uma pergunta, cara. Aqui a gente está se inscrevendo, tá, gente? Eu cheguei aqui agora, né, eu conheci o Rodrigão. Não tinha como eu vir aqui para dar uma visão de verdade, cara. Minha esposa falou assim: o que é isso? Deixa eu te fazer uma pergunta aqui. É, se eu quiser comprar uma peça dessa, né? Eu vou botar você que é empresário, você que tem uma casa top, você que tem um restaurante, né, muito usado, pegador top. Como é que eu faço aqui, né? Quanto tempo que leva em média para fazer, né, uma peça dessa aqui, uma escultura? Esse trabalho aqui foi o seguinte: eu demorei um pouco mais porque eu fui desenvolvendo e fazendo uns episódios para o YouTube. Porque é muito importante você registrar, né, o passo a passo de um trabalho como esse. Mas, se eu fazer ele sem gravar, obviamente o tempo é menor. Então eu creio que o prazo é entre 2 a 3 meses. Bom, lembrando que é uma peça muito bem detalhada, são 2 metros que ele tem da ponta da cauda até o cubo das suas costas. E ele é muito fiel mesmo ao réptil real, né, que é o camaleão. Quando você dá um close na obra, você vai ver que são milhares de escaminhas cortadas uma a uma, soldadas à mão e depois rebatidas e lixadas. Eu vou colocar a imagem do lado para que você veja. Te mostrando, cara, aqui é muito bem detalhado, né? Os tamanhos, cara, o cara é muito profissional. Mais uma vez, cara, eu não posso vir aqui, né, no nosso canal é para abençoar. Quem conhece a família que se faz aqui no bairro, né, meu amor? Sim. E a família que se faz, sabe, irmão, é para abençoar, né? Aqui não tem nada a ver de dinheiro, não tem nada para ser, não. Aqui é para mostrar o trabalho de um cara, mais uma vez, brasileiro, né, que faz tudo com muito amor. Não tem noção, cara, é tudo com muito amor. E vocês que estão aí seguindo diversos canais, já segue o canal dele, né, para ajudar, né, porque acaba ajudando na monetização, também divulgação, né, e o Instagram. Então eu vou fazer o seguinte com vocês: eu vou postar no meu Instagram,
Eu quero ver a família que se faz campanha compartilhada. Vou colocar lá, né, nos stories de vocês, tá? E segue ele, cara. Rodrigo, eu vou mostrar algumas coisas pro pessoal aqui embaixo, tá? Vocês vão ver o trabalho desse cara e vocês vão ficar maravilhados. Por quê? Tem que ser artista. Não tem como, né, Léo? Não tem como. Tem que ser artista. E daqui a pouco a gente volta pra finalizar. Tamo junto. O que você não sabe, você tá achando que ele pegou aqui e nem foi fazendo, não, né? A estrutura, né, é idêntica, não é isso? É fiel. Fiel, gente. E mais, o que que tem aqui embaixo que você falou que tem? Eu fui muito fiel ao projeto e eu fiz questão de colocar aqui, ao redor da Torre Eiffel, 72 nomes de pessoas importantes na Revolução Francesa foram homenageadas por Gustave Eiffel. Aqui tem físicos, matemáticos, políticos, filósofos. Cada pessoa dessa criou algo, fez alguma coisa importante. E aí tá aqui todos os nomes e também na ordem certa e respeita lá na Torre de Paris. Que é isso? Que é isso, cara? E é difícil demais você bater, gravar o nome. O nome. Imagina, cara, imagina. E pode olhar aqui, ó. Por favor, tem. Perfeição. Aqui, ali, atrás. Cara, que maneiro, cara. Você bater o nome aí, pesquisar ele, vai achar a foto dele, o que ele fez, o ano. E tudo de ferro maciço. Olha, gente. Família incrível, galera. Cara, o trabalho disso aqui pode virar um museu, hein, Rodrigo? Esse é o plano. Gente, maravilhoso. É aqui, nesse espaço aqui, vai ficar essa torre, vou colocar a imagem do lado, tá? Então, olha que top. E se alguém quiser comprar a torre, tu vende? Vendo. Ah, vende a torre. Tá? A guitarra, gente, eu tirei uma onda. Ia ficar em pé, mas não tem noção do peso que é. Rodrigão, obrigado por ter, né, recebido a gente na tua casa. Cara, que felicidade. Espero muito que Deus te abençoe, né, mano? Sim. Família que se faz aqui não paga, né? Segue o canal dele no YouTube, né? E segue o Instagram. Rodrigão, pode se despedir da galera. Obrigado, cara. Eu quero agradecer a presença de vocês aqui. Estou muito feliz. E quero dar aqui um forte abraço para toda a galera que acompanha o canal de vocês. Tamo junto. Estou muito feliz mesmo e vem conhecer meu trabalho. Vou ficar muito feliz em receber vocês nas minhas redes sociais. Top. Valeu, gente. Fica na paz e que Deus abençoe. Ó, família que se faz aqui não paga, me ajuda, hein? Tô aqui, vim lá de BH aqui, só para conhecer esse cara. Já segue o Instagram dele aí, tá? Aí, segue, gente. Dá essa moral, porque o cara merece muito. Valeu, gente. Fica na paz. Um abraço. Valeu.